Bom, galera, olha isso aqui. Pra mim é considerada a piada do ano, a melhor de 2015. Vambora. Diz aí. Oi, galera. Tava Lula, Dilma e Sarney no exterior. Ia voltar pro Brasil. Sarney achou uma nota de 100 reais e falou pro Lula: Lula, quando estiver chegando no Brasil, eu vou jogar essa nota de 100 reais pela janela. Vou fazer um brasileiro feliz. O Lula falou: não, Sarney, por que você não troca essa nota de 100 por 10 de 10 reais? Você vai fazer 10 brasileiros felizes. Aí a Dilma falou: companheiros, troque essa nota de 100 reais por 100 moedas de 1 real. Aí você vai fazer 100 brasileiros felizes. O piloto se intrometeu na conversa e falou: por que vocês três não pulam pela janela que vocês vão fazer 100 milhões de brasileiros felizes? Muito bom, verdade. É o sonho de todo brasileiro agora.